música en femenino é uma coisa muito importante para mim, que sou uma mulher, mas normalmente toco todo tipo também música de homens. E creio que quando fazemos como aqui uns ciclos com uma coisa um pouco mais dedicada a isto, é uma oportunidade para o público, para os músicos também. Eu estou a descobrir muitas obras de Anna Amália, de von Sachsen-Weimar, ou Wilhelmine von Bayreuth, que não conhecia. Então, creio que para o público, para os instrumentistas, ou músicos, ou cantores, é mesmo importante para descobrir os nomes e depois, quizás que fará que se há um concerto com nomes de homens e de mulheres, já não vamos abrir só um programa dedicado, mas como uma coisa mais mixta, que é sempre o melhor. Claro, o normal a esta época era que uma mulher não faça música e não vive, não podem viver disso. E então estas mulheres são casos muito particulares, então são como excepções que agora espero que serão menos excepcional, mas que há que tocar e há que gostar de seu trabalho, porque também é música mesmo. É um programa que abarca música do século XVII e do século XVIII, com estilos muito diferentes, porque está também a Isabella Leonarda. E estas mulheres, não posso dizer que há um estilo mulher e um estilo homem. Por isso, queria também pôr uma obra de, bueno, duas, afinal, de Vivaldi. Uma para ver que a música é música, que não tem, a vezes, esta coisa de gênero tão marcada. E duas, que Vivaldi tinha muitíssimo contacto com as mulheres, porque ele estuvo mais de 40 anos dando aulas no Hospital de la Pietà, solo com meninas, porque os meninos iam a fazer barcos e coisas de trabalho mais duro, e as meninas coser e tocar música. Então temos a sorte que este imenso músico dedicou a sua vida às meninas, às mulheres. E creio que é um pequeno homenagem meu à sua música, com duas obras que vão também ter um rapporto estreito com o programa, porque o concerto solista ele o escreveu para Chiaretta, uma de suas alunas de predileção. Um concerto, o famosíssimo concerto para quatro violines em si menor, e que vamos a tocar com quatro mulheres, meninas já não tenho idade, mas com quatro mulheres. Então estou muito, muito, muito contenta.